a gente vai organizar os meus gatos antes de eu ir pra escola. Então, na verdade, eu vou levar os gatos pra escola, então vamos lá. Como vocês viram, a minha caixa é assim, né, gente? Mas eu tenho outra ali dos meus gatos maior, que é essa daqui, ó. Sim, tá bem estragada. É porque, gente, eu fiz os gatos maior antes dos pequenos. Quando eu tinha, sei lá, uns 3 ou 4 anos. Eu só sei que foi quando eu conhecia Cat Jump e Pocoyo. Quando eu conhecia Cat Jump. Meu Deus, deixa eu ver. Quando eu conhecia Cat Jump e Show da Luna. Eu ainda conheço Cat Jump. Eu ainda conheço Show da Luna, tá, gente? Eu nem deveria. Não, nem ia falar. Primeiro eu vou começar pelos maiores, que são mais difíceis de colocar. Então vamos lá. Linda e bonitinha como sempre. Na verdade, esse daqui não é muito maior, então eu vou pegar só os maiores por enquanto para colocar. Porque os maiores eu tenho mais dificuldade assim para colocar. Vocês entenderam, né? Só tenho dificuldade para colocar mesmo. Então, vamos continuar. Não, gente, eu não tava pensando no que falar. Aqui, gato alto-falante. Que a minha prima tem um pouquinho de medo dele. Só por causa que um dia eu disse um negócio pra ela sobre o duplo dela e ela começou a... E eu mostrei pra ela e ela começou a ter pavor dele. Uma história bem engraçada que vocês não imaginam. Gata Golem. Agora a gente já foi pros pequenininhos. Uns mais grandes, ó. Gatinha princesinha. Gata princesa. Ai! Eu tenho uns 27 ou 28 gatos. Para as curiosidades que vocês estão fazendo, não precisa mais comentar. E vocês sempre... Eu tenho certeza que você já me perguntou por que todas as vezes que vocês vejam meus vídeos, eu nunca mostro o rosto. É assim, gente. É porque eu gravo na câmera onde tira foto. Então eu não consigo fazer que nem lá no vídeo pequenininho que eu posto. Então eu tenho um pouquinho mais de dificuldade para fazer. Então eu tenho que gravar desse jeito mesmo, sem mostrar meu rosto. Ó, gente, vocês queriam ver meu rosto nas câmeras? Aqui, ó, gente. Se não estiver aparecendo, desculpe. Eu não sei como é que isso vai ficar. Mas tá aqui, ó. Oi, gente, vou colocar bem o celular. E se não estiver aparecendo, desculpe, mas não dá, tá, gente? Não dá. Então vamos continuar. Gente, se eu tenho um pouquinho de agonia, jogar com a gata travessa, essa daqui, ó. E a minha prima tem um pouquinho de agonia jogar com a Silver Spoon, a gata preta. Então, sim, gente, toda vez que eu falar Silver Spoon, eu vou dizer depois a gata preta. Nos outros vídeos que eu vou fazer. E eu não vou fazer nos vídeos de historinha, tá, gente? Porque talvez eu comece a fazer um vídeo de historinha com meus gatos, hein? Será que eu posso fazer um vídeo com meus boss? Não, gente, eu não tô dizendo, fazer, boss. Eu tô dizendo, lutando com os boss, ganhando os gatinhos, vai ser o mesmo gato. Então, e vocês sempre me perguntam, então eu tenho certeza que você aí de casa já se perguntou por quê eu não faço historinhas
Meus gatos que nem a Laura Melipe Leal. Sim, gente, eu conheço ela. Youtuber bem famosa também, já tá com 101.000 inscritos. E eu já sou inscrita dela, tá, gente? Você conheça essa Laura Melipe Leal, não fique... Antes de eu falar essa frase aí, que eu sou inscrita dela, não precise ficar triste, tá? E agora, se você não quer ver essa parte, pule essa parte do vídeo agora. Então, eu gato de rua, gato de rua, gente. Quero fechar a minha mochila. E agora eu só vou fazer agora eu só vou fazer um negócio aqui, uma surpresa. Então vamos lá. Meus gatos! Como vocês viram, os gatos grandes tá assim, tudo junto. Primeiro temos o gato saco de pancada, bonitinho. O gato boneco palhaço, a gata dinossauro, que é a gatinha dinossauro, que eu chamo ela de gatinha, que nem minha prima. E o gato fantasma, a gata namorada, o gato alto-falante AU, sim, gente, AU. A gata travessa, que eu só fiz ela e a gatinha dinossauro do tamanho gigante, assim, porque eu queria agradar ela. E por último, a Silver Spoon. Claro, também não ia me agradar, né? Gente, eu vou aqui colocar a bateria. Pronto. E eu também vou mostrar aqui umas pinturinhas de olhos dos gatos que eu fiz. E é aqui que eu faço um pouco dos meus gatinhos, que é um pouco, a maioria agora é daqui, algum som, e aqui está. Primeiro vamos começar por a primeira parte, que eu fiz o olho do gato do futebol, que é gato futebol, gente. O olho da Silvris, a gata preta. O olho do gato alto-falante. O olho da gata Joaninha. O olho do gato boneco palhaço. O olho da gata eletricidade. Olho do gato máquina. Olho da gata bonita. E olho da gata fantasma da água. Sim, gente, lá no tour de coisa eu disse gato. Também eu fiz o olho da gata namorada, o gato namorado, o gato mau. O olho da Pex, que é a gata criança. Eu também fiz o olho da gatinha dinossauro, da gata travessa, do gato saco de pancadas, que parece muito um olho, gente, mas não é, tá? Aqui é o olho do gato artilheiro e o olho da gata ídolo, que é o último, gente. Então, gente, depois eu quero dizer para vocês que eu vou mandar esse vídeo para minha prima. Então, tchauzinho. E tchau e tchauzinho e